Fala galera, beleza? Leno aqui com mais um vídeo do canal. Dessa vez trazendo um vídeo aí de beta contra o i5K Gaming, que é o clã do JR. Eu já tô gravando aqui, eu vou postar só o segundo lado, porque o primeiro lado teve muita falação de merda e eu fiquei muito negativo também. Foi horrível, mas foi 5x4 pra gente ainda. O meu clã ainda conseguiu carregar. Beleza? É nóis, vamos acompanhar aí e ver o que é que deu. Valeu! Poxa, hein? Hoje Vou tem uma. marcar de AWM no Vamos meio, hein? pescar, Bora, vamos já. pescar. Nossa, não Vamos sei. Mineralão, pescar. bate barra. Pesca, Bate retag, pesca. gol de barra. Beleza, Não dá vamos cara lá. nesse meio, velho. Não dá cara nesse meio. JR é chato pra Granada de caralho. fumaça. Fecha aí, caralho. Esse meio. Vou marcar ali a Tá descidinha ali dando do. flash aí, caralho. Da varanda. Pescar primeiro. Granada de fumaça. Ninguém varando, o cara não vai dar cara não. Vou estourar o B, velho. Recuando. Nem vira. Uma granada de fumaça. Pescar pelo menos um. User joined your channel. Eles não vão dar cara, eu acho. Não, já. Já Flash virou um aqui no bicho. meio. Embaixo do A ali, do lado dos dois caixotes, na parte de baixo. Varanda, tem alguém? Alguém viu isso? Tem varanda? Não, tem não. Não vi. Ele não deu a cara Pode em momento ficar algum. pelo lado dele. Não. Deu a cara em momento algum ali. INS King. Ah, não. É King. Tá ali Eles embaixo. estão recuados total. Ninguém deu a cara deles. Boa, Boa. Jess. Pegou. Pronto. Volta, Bora, volta, pode estourar volta. o B agora? Pode estourar o B? Ah, meu ping subiu. Vou estourar o Eu B vi. primeiro, Estourou essa B. B aqui. Fica onde tá, porque se o já chama de mim, tu ajuda aí, Blind. Fica ligado aqui no meio, Ah, Blind. Mentira, não vou cair não. Tendo O blind do tá lagado, Bora B, cara. mano. Tem Pode estourar calma, o B, bora velho. ver. Voltou, voltou. Só vai. Bora, Boa, bora, velho. bora, bora, bora. Ah, o moleque tá. Meu Deus, o moleque tá de barra-varanda. Ó, vou flashar, vou flashar. Pera vem aí, aqui, pera aí, flash. pera aí, pera aí, pera aí, que eu vou olhar a janela aqui. Ah, lagou, velho, de novo. Tem um olhando aqui, no meio. Um aí, ó. Vai. Aí, caralho. Dois portas do B. Portão. Dois portas do B. Dois portas do B. Janela, tô olhando. Olha a bomba! Olha minhas costas, pelo amor de Deus. Bora o tempo, mano, eles vão se Ninguém, virar, ninguém. Bora. Não tem ninguém em campo, não, cara, tá a janela. Tá vai, não, vai, tá pula, não. Tirando. Olha a janela, Jeff, janela, Jeff, janela, Jeff. Deixa, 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 janela, deixa. Não, deixa, plantada na deixa, área. deixa, deixa. Deixa eu ficar aqui, deixa eu ficar aqui. Costa lá, ó. Dois nas costas, dois nas costas. 89, 89 mais do. Um. Do Google. Pronto. Tem mais um costa aí. Tá lá, Costa. Ai, outro. Missão cumprida. Boa. Nossa, eu sou eu, caralho. Vem. Só Boa, vai, Lelé. Caralho, com 4 GF já. Tá, quanto GF? 4/1. Pô, vai, vai, vai. Concentra, bora pescar. Agora o Lenny tem que carregar, né? Agora. Eu tenho que pelo menos matar. Não quero nem carregar, só quero matar. Aí eu levo uns 5 e 4 da rota, tá bom. Smokeou lá, ó. Eu acho que ele vai descer na agora, parte de baixo, velho. Vamos ver os caras com um smoke da desgraça, velho. É só esperar, cara. Tem calma. Tem paciência. Boa, GF. Boa. Vou matar do susto, tá atirando embaixo, ainda. Rampa, rampa, rampa. Bora, bora, o Granada bora. De vou olhar a varanda. Vou olhar a varanda. Vou bangar, vou bangar. Vocês vão onde? Aí, caralho. Onde, onde? Passa que eu tô olhando janela, passa que eu tô olhando janela. Foi janela A. Vai dar a cara, janela A. Lá embaixo lá, ó, Mitsu. Varanda janela, tem, varanda. Lá embaixo, miradão, três caixas embaixo, atrás deles. Janela, janela, a janela. Bomba se encontra varanda, na varanda, área varanda. A. Plantei, plantei, peguei. Ih, ô, varanda. Peguei, varanda. Boa, meu. Ah, na hora que eu pulei, pega a costa, pô. Que é isso, cara? Boa. O viado veio andando lá de trás só pra matar na faca, mano. Meu Deus. O foco é absurdo. Os caras são. Nossa. Seus lixos, seus lixos. Do meu time matando os caras na faca, mano. Puxou? Eles vão mudar a estratégia, vão mais defender não. Agora eles vão tentar pescar também. Vou tentar atacar. Ah, o passando pulando. Tem um varanda. O da varanda não desceu não, o da varanda não desceu não. Desceu agora. Ah, caramba, errei. Ah, não dá cara no meio não, velho.
Yuri. O JR tá na parte de cima da base. Ele deve estar muito com o time dele, cara. Shield, bora jogar. Ah, velho, caralho. O da varanda passou duas vezes, eu errei duas vezes. Ah, meu Deus, tem que três tiros. Puxando? Boa. Boa. Tem no fundo A, pegou do fundo A já. Boa, moleque. Boa. Varanda tem. Vou olhar o B aqui, ver se não tem não. Tinha um na varanda. Esse é. Tem outro varanda. Acabei de ver outro na varanda. Esse aí tá no foco absurdo. Eu vou entrar varanda. Muito treinamento no Big. Janela. Dois, calma. Se liga, tá os dois no A olhando C4. Menos 63. Calma, filhão. Essa caixa com o quê? Não foi desse. Nessa caixa aí. Chill, cara, tem calma. 62 dele aí. 60 e pouco. Ele tava ali, pô. Tem calma, cara. Deixa eu jogar. Desespero, beleza, todo mundo gritando, lá. Dá pra ouvir nada, cara. Tem que ter paciência. Granada de fumaça. Nego fica no foco. Tá apostando a mãe não aqui, lá, cara. É um beta. Gente, quando vocês entram no foco, vocês têm que ficar no foco, velho. Igual o Jefferson. O Jefferson tá no foco aí até agora, ó. É, tá só caladinho jogando. É, eles estão gritando aí. O Lenin ia matar, o Lenin ia ganhar o round. Tá bom, bora jogar. Agora os caras tá achando que aqui é planeta dos macacos. Tá querendo flash aí, caralho. Três caixa dois. Tô cego. Granada de fumaça. Olha a bomba. Acho que eu vou entrar meio e vou pegar a bunda do JR. Chill, mano, deixa de falar merda aí, vamos matar. Não divertido. Tá tirando flash aí, caralho. Escada. Aí, o Rush falhou. Segura. Deixa eu ver se eles dão uma cara aqui. Três caixas e escada, mano. Ah, vai se fuder. Corre, Beto. Meu Deus do céu, mataram o cara na nossa frente. Olha a costa aí, o... Cara. Lendo, eles vão dar cara não, eles vão dar cara não. O JR tá na varanda invertida. Com certeza olhando no meio, se olha a costa. Se volta a costa. Tava na lampinha. Meu Deus, base nossa. Meu Deus, eles vão dar cara não. Meu Deus do céu. Base nossa tem, tá lombrado. Só espera então. Bora, 40 segundos. 40 segundos, bora. Olha a costa aí, Pedro. Vai. Cara, escada. Tá ali. Costa tem, JR. Escada. Come entra. Ah, caralho, boa. Três caixas. Ah, meu Deus. Três caixas lá embaixo. Três caixas lá embaixo. Varanda rushando costa também. Varanda rushando costa também. Já era. Passa pulando que tem um da base deles mirando no fundo. Hã? Boa. Eu nem precisou. Cadê as quatro? Puta merda. Boa. 91, 28. 7-6. Eu passei com C4, cadê a C4? Bora ver. Beleza, vamos lá. Granada de fumaça. Aqui eu vou tentar só pegar o da varanda aqui. Granada de fumaça. Primeiro os damas, vai. Flash aí, caralho. Cara, esse cara come smoke demais, mano. 6-7. Flash aí, caralho. Só vai. Onde? Come. Tranca. Onde, cara? Boa. Ah, merda, janelão. Peguei o do meio, tem dois na base. Ah, tô seguindo. Ah, errei, cara. Dois na base. Meu Deus. Pode. Eu passei, deixa eu flechar. Não, vou esmocar, vou esmocar. Granada de fumaça. Boa, Leno. Pega a C4. A bomba se encontra aí, na área. Boa, Leno. Tá aqui na frente. Tem outro meio. Tô seguindo. Outro meio, Leno. Peguei. Cara, essa arma não é pelona não, Novak? M4, filho. É horrível, cara. Essa M4 é horrível. Beleza, vai, Novak. Granada de fumaça. Boa, moleque. Esse M4 tá um ano. Pega o flash aí, caralho. Flash aí no B, viu? Flash no B, ó. Acho que vão tão rushando. Tá, rushou, tô. Diz. Boa, moleque.
Ah, mano. Sky, rampinha subindo, subindo a mira. Rampinha subindo a mira. Toda hora dando a carinha. Calma, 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 calma. Volta o A, volta o A. Vantagem é nossa. Bem, calma, calma. Vamos fazer o B. Volta o A. Varanda. Ele não vou colar pra ninguém ver. Deixa. Peguei o da varanda. Oh, peguei o da varanda. Aí, Leno, vem bem, bora. Peguei uma AK aqui, tem uma AK. Ei, A, sai do A, bora ver. Tá indo, tá indo. Só vai. Boa, vai, moleque. Não, não, vai. Boa, moleque. Relaxa, relaxa. Boa, moleque. Boa, moleque. Aí, ó, tá vendo? Aí, último. 9-6. Massa! 9/3. Aí, o 3/2. Boa, cara! Caralho! Mais um varanda aí, tem um varanda. Tem um varanda, baixadinho lá. Correu. Não ruxa só não, mano, agora o B. Correu, correu. E boa, aí, moleque. Varanda tá, varanda tá. Tirei 9 dele, olha lá. Caralho! Peguei! Não, na moral, mais um beta pro canal aí. Salve, salve, salve. Manda salve, manda salve. Tatiane da batata. Isso aqui, caralho. Vem, monstro.